Bom dia, estamos uma vez mais no programa A Autarquia em Sua Casa, desta vez no Concelho de Bragança, onde estamos a iniciar um périplo pelas diversas freguesias do Concelho. Começamos pela freguesia de Meixedo, não é? Estamos com o Sr. Presidente Luís Gonçalves. Sr. Presidente, muito bom dia. Bom dia. Sr. Presidente, para começarmos esta entrevista, eu gostava que me explicasse um bocadinho, que descrevesse a sua freguesia. Na sua maneira de ver, é a sua visão sobre a freguesia. A freguesia de Meixedo tem 180 eleitores, nos censos são 163, é uma população muito antiga, já com uma certa idade, e é uma aldeia muito próxima de Bragança, e é pena não termos mais habitantes aqui na sede de freguesia, onde reside quase tudo em Bragança. Temos uma pequena agricultura, castanha, o azeite, onde toda a gente tem um bocadinho. Temos duas empresas de construção civil e uma carpintaria e uma pichelaria com aquecimento. Temos na freguesia um restaurante, o restaurante Jabali, e temos outra, e é pena a freguesia ser agregada. É isto que eu ia fazer a pergunta. Primeiro, antes de falarmos na agregação, eu gostava que o Sr. Presidente dissesse, primeiro, o que é que acha sobre esta nova política, nesta nova discussão, não é? Porque mesmo qualquer agregação que esteja hoje em dia ainda é pressuposto, porque ainda nada está decidido, não é? Mas qual é a opinião do Sr. Presidente quanto a esta política da agregação? Na minha maneira de ver, a agregação da freguesia, ficámos mais pobres, e nós ficarmos agregados, seja a freguesia que for a Bragança ou outra mais próxima, ficamos mais desprotegidos e mais, na minha ideia, mais abandonados. Mas o povo, se nós fizemos uma concentração com o povo, onde tínhamos várias freguesias para pedir, mas a população de Meixedo adaptou por Bragança. Mas vocês fizeram uma reunião, fizeram plenário entre a população? Não fizemos plenário, contactámos as pessoas uma a uma. Ah, sim? Contactámos as pessoas, qual era a melhor maneira de... Que nós dissemos que tínhamos 5 freguesias para ser agregada. E a população aqui da nossa freguesia pediu para preferir a Bragança. Agora, nós também não sabemos. A Sé. Nós também não sabemos se ficámos bem em Bragança. Sr. Presidente, dê-me outra alternativa sem ser a Sé. Que outras freguesias é que poderia eventualmente ser agregada? Tínhamos Vassal, tínhamos Raval, tínhamos Carragosa e tínhamos Donei. Mas claro que a população prefere sempre a sede do Conselho, não é? Preferiu a sede do Conselho. Nós também não sabemos se ficamos bem, se ficamos pior. Claro. Sr. Presidente, na nossa viagem para aqui para a sua aldeia, disse-me que não existe crianças aqui. Crianças não temos. Não existe? Não temos. Temos da pré-escolar, temos, não temos. Temos do cantão em Bragança, que vão no transporte. São 2 daqui e 5. Há volta 5 que andam no em Bragança, no ciclo. Diga-me uma coisa, esse transporte é fornecido pela Câmara ou é transporte público? É os transportes urbanos de Bragança. De Bragança. Que vem de manhã, ao meio-dia e à noite. Aproveitando isso, portanto, depreende-se facilmente, como o Sr. Presidente disse no início da entrevista, que é uma população envelhecida da freguesia, não é? Existem pessoas a viver sozinhas? A maior parte. A maior parte vivem sozinhas. No seu jeito de olhar para a freguesia, como conhecedor da freguesia, existem pessoas a passar dificuldades aqui em virtude da solidão ou nem por isso? Não, dificuldade não temos. Aqui na freguesia vivem
Mais ou menos, tenho os filhos que os visitam fim de semana, pessoas, por exemplo, moram em Bragança, os filhos, os pais estão aqui em Bragança normalmente, se acontecer. Conclusão, não há pessoas a sofrer de solidão efetiva, não é? Aqui na freguesia ainda não temos esse problema. E instituições a operar aqui na freguesia? Vocês têm instituições que dão apoio cá? Temos a Cruz Vermelha que vem cá uma vez por mês a... Uma enfermeira, mais nada. Assim, mais nada. Não tem mais nenhuma instituição aqui a dar apoio? Não, não temos. Está bem. Diga-me, agora já para continuarmos, diga-me o que é que poderia ser feito para melhorar aqui a sua freguesia? O que é que acha, na sua visão, o que é que acha que não foi feito até agora? Não é? E o que é que poderia fazer de diferente que fizesse realmente a diferença aqui para a freguesia, que criasse uma outra dinâmica aqui à freguesia, que segundo o Sr. Presidente não tem, não é? Nós aqui na sede de freguesia, a partir de agora, precisávamos era um lar, porque já começamos a ter muita pessoa a partir de 70 anos para cima, já temos a maior parte, é tudo já. O Sr. Presidente disse-me há bocadinho que vocês têm um centro de dia fechado. Temos o centro de convívio, pronto. Só um centro de convívio, no fundo é um centro de convívio que compõe, quantas salas é que compõe o centro de dia? Tem duas salas, cozinha, sala e duas casas de banho. Pronto, o que faria mesmo então falta aqui para a freguesia, na visão do Sr. Presidente, era mesmo lá. Extrapolando um bocado a situação, deixando um bocadinho... só a freguesia, que é que o Sr. Presidente pensa sobre o período que nós estamos a viver agora, neste momento, a nível económico, cá em Portugal? Na minha opinião, estamos a passar uma crise, talvez, difícil. Principalmente esta juventude, empregos não tem, E está a ser difícil aqui na nossa na zona de Bragança, empregos não há, e já temos muita gente licenciada e terão que se deslocar para fora ou na agricultura. Nós aqui na Meixeira já temos uma agricultura mais ou menos, mas pessoal novo não está, ainda não está bem adaptada à... Eu ia guardar um bocadinho esta pergunta para o final, mas já que pegou nela, eu vou aproveitar. E uma das coisas que ajudam, como é evidente, à grandiosidade de uma freguesia é as pessoas jovens, não é? São jovens. Junto vocês, olhando para a desertificação que a aldeia tem, e nomeadamente para as casas vazias que vocês têm, por exemplo, o incrementar a venda de casas a pessoas da cidade não seria uma solução, Sr. Presidente? Para trazer para cá pessoas, nem que fossem pessoas ao fim de semana que acabam sempre de isso alguém. Era uma oportunidade que nós já temos discutido, era que estas casas antigas que temos e abandonadas, trazer pessoal de fora para ver se as conseguimos construir. Pois, porque às vezes mais valeria para as aldeias que sofrem desertificação, mais valeria as casas serem um preço, por exemplo, tipo preço simbólico do que elas caírem, em troca da recuperação delas. Pois, mas nós aqui na freguesia, o nosso mal também é, os pais faleceram, os filhos estão para o estrangeiro, estão para Lisboa, estão para o Porto, e a maior parte dos irmãos não partem, não se entendem. Pois. E aqui então, a freguesia também, em princípio, a maior parte das casas caem. Pois, como não se chega a ver os factos em relação a partilhas, pois. O bem acaba por ficar ali até que acaba por cair abaixo e pronto, não é? E também as pessoas, eu também entendo, porque tudo custa dinheiro e as pessoas também estarem a preocupar-se com as partilhas para depois não receberem nada. Porque estas casas, é? temos estas casas antigas, para reconstruir já é preciso muito dinheiro. E da maneira que está a ficar agora o país, para reconstruir está, não é? Sr. Presidente, no cenário da agregação da sua freguesia, seja a Sé ou outra qualquer,
O Sr. Presidente ausenta-se completamente da vida política ou ainda planeia um lugar numa Assembleia de Freguesia, numa coisa qualquer? Não, em princípio não estou a pensar. Vamos ver, pode acontecer, mas em princípio. Mas nos seus horizontes... Depois de ficarmos agregados a Bragança ou outra freguesia, talvez seja, não sei, vamos ver. Acha que será mais complicado depois entrar na vida política numa freguesia já com muito mais eleitores? Fomos agregados a Bragança, já está mais difícil aqui, se ficará um bairro esquecido. Então, pelas suas palavras, eu depreendo que não augura nada de bom para a freguesia com a agregação. Vai ser mesmo um esquecimento da parte da sede do Conselho? Eu penso que é um esquecimento. À vinda para cá, o Sr. Presidente disse-nos aí duas ou três coisas que achei de interesse turístico daqui da freguesia, que gostava que o Sr. Presidente voltasse a dizer, nomeadamente, por exemplo, o Parque Campismo, não é? O Parque de Campismo era uma grande valia aqui para a nossa freguesia, mas na altura a freguesia, os terrenos foram entregues à Câmara, a Câmara foi que fez as obras, pronto, a Câmara esteve lá durante muitos anos a entrega ao parque, agora é que se deu à Inatel. E a Junta de Freguesia dali não tem tido rendimento nenhum na freguesia. E o parque está a ser bem explorado pela Inatel, na sua opinião? Eu, neste momento, penso que não. Não tem tido, porque eles, quando tomaram conta do parque, eles faziam um hotel e residências, uma residencial até à data. A Inatel está entregue há talvez 3 anos e ainda não melhoria nenhuma. Não, está exatamente como quando eu recebi. Estava, na minha opinião, estava a ser mais bem digerido pela Câmara quando estava lá a Câmara Municipal do que está até o momento com a Inatel. Pelo menos para a Câmara Municipal sempre tinha lá gente. Sim, sempre estava, principalmente a alturas do Partido de Maio, estava sempre aquilo. E mais algum interesse turístico que o Sr. Presidente veja aqui na sua freguesia? Até agora não temos, não sendo ali temos ali a zona do Rio Sabor, aqui na área da freguesia, que é uma zona boa e onde no verão temos muito pessoal de Bragança se desloca ali para... E o santuário, Sr. Presidente? E o santuário? O santuário é um santuário muito bonito, é o santuário mais bonito que temos aqui, talvez no Conselho de Bragança, onde temos uma festa... Como é que chama o santuário, Sr. Presidente? O santuário de Santa Ana. Santa Ana. Santa Ana é um santuário muito bonito, com uma vista maravilhosa, onde aos fins de semana se desloca muita gente de Bragança e das aldeias próximas. Temos a festividade que é o último domingo de julho, onde temos as novenas e onde temos uma procissão que vai daqui da aldeia ao santuário. É sempre no último domingo de junho. Julho. Julho. Último domingo de julho. E temos as novenas, são 9 dias, onde temos lá várias atividades durante as novenas. Temos um pequeno bar e restaurante, um salão que são de fato. Um restaurante que é gerido pelos mordomos. Que é digerido pelos mordomos. Explique-me uma coisa, a mim e particularmente aos nossos telespectadores. O mordomo é uma figura fixa ou é uma figura rotativa? Os mordomos são rotativos, de ano e ano. De ano e ano? De ano e ano são mudados. Mudam por escolha da freguesia? Como é que muda essa? Todos os anos é uma média de 15 mordomos. E ao acabarem o dia da festa, na missa, são nomeados novamente outros 15 mordomos. É engraçado. O presidente da festa é que nomeia os mordomos para o próximo ano. Que tenha a responsabilidade de começar a preparar imediatamente a festa durante do ano seguinte. Durante o bem.
Sr. Presidente, em jeito de despedida, diga-me a mim e aos nossos telespectadores especialmente, dê lá um conselho de motivação, quer para os tempos difíceis que Portugal está a viver, quer para aqui os seus fregueses, por enquanto ainda seus fregueses durante quase mais um ano, que os faça acreditar que o futuro que é risonho e que não precisamos andar como hoje andamos, todos cinzentos, todos cabisbaixos, somos, hoje em dia parecemos a rua da amargura, não é? Dê lá, na sua visão, dê lá uma mensagem como ponto final desta entrevista, para essencialmente para os seus fregueses. Eu, na minha ideia, eu gostava que o país fosse para a frente e que tivéssemos emprego para a nossa juventude, que temos muita juventude no desemprego, e que houvesse muito trabalho, que não precisassem se deslocar tanto jovem para o estrangeiro e que começássemos a progredir, principalmente aqui na nossa região, precisávamos muito investimento para a nossa juventude. Sr. Presidente, da parte da Norte TV, muito obrigado por esta entrevista. Quanto a si, Sr. Telespectador, encontramos numa outra junta, provavelmente ainda deste concelho. Aproveitamos de qualquer das formas para vos deixar o nosso e-mail, para se vocês por acaso quiserem ver retratada a vossa freguesia e ainda não foram contactados pela Norte TV, escrevam-nos. O nosso e-mail é o nortv@sapo.pt. Se preferirem, podem nos ligar. O número de telefone é o 224806215. Da minha parte, Álvaro Almeida, muito obrigado por assistir a esta entrevista e uma boa tarde.